cara já, pô. O Tite havia chamado o Edenilson. Novamente, o Edenilson veio aqui pra trás do gol pro aquecimento. Quem tá já sem o agasalho é o Wallace, camisa 4. Lá vem a bola pra dentro da grande área. Sobe pra fazer o quarto gol, né? Ashley Cole dividiu o Jorge Henrique. Jorge Henrique vai pra cima do Ramires, que era o último homem. Ele corta. Gol completo. Muito dividido. Deixa eu tocar esse bagulho. Ele vai caindo ali no meio campo. Danilo vai atropelar o jogo. Imediatamente o Gary Cahill é expulso de campo. Caiu lá, olha, nem que me tirou o Emerson por lá. Já cativeiro. E o Emerson, que não é bobo nem nada, fica no chão. Já perdeu mesmo, vai tudo. Mas quem sou liberado ali, Gary Cahill? Aí o seu otário, filho da puta! Do Wallace tá subindo a placa aqui. E aí, Vila, não é aquela coisa de botar mais um homem grande. Agora o Chelsea vai ver. Fechadinho ali, uma das suas virtudes, é exatamente essa marcação forte. O Chelsea vai começar a fazer o chuveirinho e o Wallace entra justamente para dar essa consistência na bola aérea. Estamos aí a poucos minutos do que pode ser uma conquista histórica para o Corinthians. Vamos passando da marca de 45 minutos. Emerson vai saindo lentamente. Já ganhou! Calma, professor! Calma, professor! O jogo Wallace! Sobe a placa, serão 4 minutos de acréscimo! Não, 4 minutos é muito! Ai, eu achei muito! Ah, nessa batida aí! Corinthians ainda tem mais uma operação, né? Que de repente vai queimar. Quantos minutos? Ah, 45, tem 4 de prorrogação. É nóis. É o Mundial de Clubes no seu momento de decisão. O Corinthians é Corinthians mesmo. Nunca será. Mas que é aí? Vem lá no banheiro que a mamãe tá tomando banho. Velocidade, o time do Chelsea, tá indo pra trás. Posição legal, deu bandeira. Olhou lá pro meio da área. Corta! Insiste o Torres, vira o jogo. Vai, porra! A sobra do Chelsea. Vai, cara! Vai, cara! Fecha, na lua, espera, na lua, espera. Hoje o Chelsea. Hoje o Chelsea. Hoje o Chelsea.
Vai, caralho! Porra! Roda, caramba! Será que o Matheus Denilson foi a bola chegada? Ele tem mais 5 segundos.